Uma das coisas que eu admiro aqui no Japão é a malha ferroviária. Mas que atrapalha o nosso dia a dia, atrapalha, viu? Já tô parado aqui um tempo e tá passando aí. Foi embora. Outra coisa que tem muito aqui no Japão é mata. O Brasil tem bastante matas, até mais que aqui, mas aqui também. Olha só isso aqui. E, diga-se de passagem, se você descer um pouquinho ali, a menos de um minutinho, já está dentro da cidade. Temos isso aqui também. Tem também o café gelado. Cafezinho gelado. Que eu gosto muito. Tem câmera que fica falando. Tem também o onigiri de salsicha e o onigiri, que é um combo, né? Arroz temperado com algas e maionese com atum. É, também trabalhamos da madruga. Pensa que é fácil? Não é não. Madrugada, 3h58. Lojas do Hakuen. Aqui também tem. Lojas e quinquilharias do Hakuen. Temos também o açougue que vende barato. Tem o famoso mercado congelado também. Paraíso de japoneses e brasileiros. Tem a visão da cidade, que é muito grande e muito bonita também. Olha só, as montanhas ao fundo, as nuvens. Aqui o meu prédio. Temos isso aqui também. Mais montanhas pra cá. Tem cachorro estranho também.